Canhotos. Vamos. Bora. Entra Racim. Benfica! Benfica! São todos vermelhos. Já estão parecidos. Você, que tem uma botelha de aqui. Grosso, já viste uma botelha de botelha aqui. Ei, olha se o ramo. Calma. Vira uma botelha de aqui. Bora! Deixa boa! Bora! Joga fácil! Boa! Bora! Tira daí! Isso! Isso! De baixo, pitch, é? Bora, Enzo! Bora! Solta assim, chuchu! Tá bom! Gol! Força! Bora! Força! Vai ser um goleiro! Chuta! Vai! Ah, tá bom! Aê, boa! Boa! Bora! Calma! Defense! Isso! Olha! Tá bem, mesmo assim, Racinho. Não só sai dali quando o árbitro sai para sair. Claro. E agora tem que se atirar para o chão quando for tocado na área. Já ensinaste isso já? Isso aí, olha, defense! Show! Boa! Tira daí! Boa! Olha, vamos lá! Boa! Ah, que era! Bora! Bora! Vai, Tiago! Vamos lá! Olha, vai ganhar, vai ganhar. Eu estou com o chão muito legal, vai ganhar o chão muito legal. Se eu não tivesse cá. Vai. Olha, concentração. Pesa. Olha, cuidado, sem pressa. Tiago. Boa. Tira aí, Enzo. Boa. Calma. Mamãe, aí abriu, Enzo. Vai, Enzo.
tutaj jakiegoś forsa. Oj, Gudzi! A ja mam finta! Vai, Miguel! Elisa, Valinha, para! Isso! Bora, ajuda, ajuda! Vai te dar a falta agora. Não tem que entrar ali assim. Tá bem. Enfrenta a bola, Rafi, enfrenta a bola! Tá fora. Já há muito tempo. Ajuda! Vai, bora! Opa! Bora! Vai, Tiago, calma, tá bom. Defesa! Ai! Bora, Miguel. Falta bola. Benfica! Boa! Benfica!
Ajuda, Guti! Ajuda! Boa! Tira! Tiago! Tiago! Tiago, calma! Calma! Bora! Bora! Vai, bora, bora! Bora, boa defesa, Miguel, bora! Calma! Bora! Boa defesa, Miguel! Bora! Bora! Bora, equipa! Ainda falta muito tempo, vamos dar a volta! Vamos dar a volta! Está bem? Boa, boa! Vamos lá, vamos dar a volta! Com calma, com calma! Isso! Defendeu, defendeu, defendeu! Defendeu! Bora! Cuidado, cuidado, cuidado! Bora! Ai. Bora! Tá bem, Benfica! Benfica! Rápido, rápido! Não falta! Tá bem! Bora, miúdos! Bora, miúdos! Bora! Calma! Calma! Boa, boa, boa! Olha, olha, olha a defesa, olha a defesa. Bora a defesa. Vai, Diego. Tira. Tira aí. Bora, tira. Tira aí. Boa, Tiago. Bora. Tá bem. Calma, ainda há tempo. Joga bem! Assim, para a bola! Ui, oh, merda! Ai, vai, vem, vem! Bora! Bora, defesa, defesa! Ok! Bora, Diego! Calma, Diego! Está à toa! Bora, é tu, Tiago! Que é o olho! Que é o olho! Que é o olho! Está bem! Está bem! Muito bem, Tiago! Benfica! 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 Vamos! É fácil! Vem! Bora, defesa! Defesa tá! Benfica! Bora, Miguel! Bora! Frente! Deixa eu ver. Vai a bola. Frente. Já ganhou. Passa. Cruza. Passa. Isso. Benfica. Benfica. Tá bom. Tá bem. Vai, Thiago. Bora! Joga bem! Adiante! Bora! Defesa! Yeah.
Ora! Takin! Calma! Joga bem! Bem, fica! Ainda há tempo, meninos! Bora lá! Isso! Bem! Bem, fica! Bem, fica! Boa! Vai, Lourenço, acredita! Lourenço, é tua! Ok. Bora. Calma, Diego. Acho que o meu deu de tubarada. Bateu no. Não, deu de tubarada mesmo. Diego já entendeu. Bora, Diego. Força, Diego. Eles dão um toque na bola. Ou marcam o podem dar só um toque na bola. Não, acho que podem seguir com a bola. Podem seguir, eles dão um toque. Bora! Vamos tempo. Calma, deixa. Muito bem, muito bem. Rápido, rápido. Joga fácil. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Ah, lança, levanta. Para frente. Rápido. Boa, Tiago, vai. Pega isso. Pega. Bora, Tiago. Segundo. Ui! Puxa. Calma. Calma. Boa. Dá-lhe a bola, está a passar o tempo. Calma! Vamos lá! Bora, Tiago! Está bem, vá! Defesa! Bora, Diego! Tira aí! Bora, Tiago! Bora, demora! João. Passa! Ah, caralho, mano! Tá bem! Ó, Tiago, segue! Bora! Não, qual é? Cruza agora! Ah, a bola cruza!